aqui na cidade de Cajati, executando mais uma vez um excelente trabalho em um equipamento da Vale Fertilizante aqui de Cajati. Observem que estamos fazendo a retífica simultânea nas duas pistas, sem a necessidade da paralisação do equipamento. Tá? O equipamento está fazendo a retífica localizada das alianças de assentamento desse enorme secador de produtos. Observe a eficiência da usinagem em campo. Não há necessidade de você paralisar a produção do equipamento e mesmo assim conseguindo fazer a retífica das pistas com o equipamento em movimento. Mais uma vez a Alfimar aqui apresentando o seu excelente trabalho.